Todo lo que empieza termina. Yo contigo, ¿qué voy a hacer? Yo contigo, ¿qué voy a hacer? Un papón. I don't pull me like two pairs. I
Às 4 AM ouvo a tua voz,
choice. Et qui va dire ainsi cette grosse douche. A mim ninguém me pode dizer onde eu posso ir. Casa do teu namorado, são quatro da madrugada. Se a moda te vai pra casa, cheguei de as tuas causas. Tuas amigas são falsas, tu sabes só que disfarças. E cada vez que tu passas, elas mandam uma mensagem. Mas eu nem esqueço, também nem esqueço. Tu nem sempre cheio de fundo, em lojas cheias de fundo. E tem muito que responde. Amanhã se não voltaste, provavelmente eu contaste. Estudo com os meus rapazes. Até às quatro da manhã, ok? Aprendi novas músicas, pode eu estar compartilhado. Mas eu sei que o teu drama é todo inseguro. Tu sabes que tu és mais minha do que eu vivo. Eu sei que tu sabes comigo, mas as tuas amigas me pintam como um pesadelo. Isso é porque elas... Yeah.